Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindo de volta a Hearts of Iron 4 aqui no canal do Aki. Hoje a gente vai botar pra quebrar, vem comigo, olha só. Galera, antes da gente começar aqui, eu vou pedir pra você deixar aquele like, deixar no comentário aqui o que, que você gostaria de ver como campanha de Hearts of Iron 4. Se você é novo no canal, considere se inscrever, ativar o sininho e ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago, tá bom? Ok, galera, it's time, tá? Chegou a hora da gente começar a passar o carro no Hike aqui, realmente não tem mais pra gente esperar, não dá, tá bom? Então vamos atacar. Infelizmente eu não tenho tanto Rocket Artillery aqui. Vamos ficar de olho na nossa... né, nessas tranqueiras aqui, tá? Isso aqui é o principal. Ficar de olho nessa tranqueira aí. Então vamos começar a avançar aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer o que tem que fazer, né? Daqui a pouco a gente vai começar a funilar. Nós temos menos... menos divisões do que o Hike tem. Então isso tudo são coisas pra se levar em consideração, tá vendo? Com certeza vai ter problemas com... o suprimento, nós vamos ter... vamos perder equipamento, né? É impossível você fazer um tipo de invasão desse aqui e não conseguir e não perder equipamento, né? Ok? De fato, eu vou precisar de mais algumas fábricas aqui na parte de artilharia, tá? De Rocket Artillery. Porque sem elas a gente perde muito nosso poder de fogo. Tá, já tem alguém vindo pra cá. Eu queria garantir que tinha alguém vindo naquele lado ali. A gente tá empurrando, tá um pouco travado aqui no meio, tá vendo? Pegamos novos equipamentos, o que é maravilhoso. Eu vou à frente do tempo isso aqui? Eu acho que a resposta é sim. Vou clicar aqui? Eu acho que a resposta é sim. Que é isso? Centro, província. Não sei qual que é a diferença exatamente. Ah, tá. Não, eu já entendi. Isso aqui de fato vai ser lá no rank. Vamos criar isso aí. 90 dias pra gente criar isso aí. Tá ótimo. Vamos fazer isso aí sim. Torrei um pouquinho de equipamento que a gente tinha no, aqui no estoque, mas tudo bem. Eu acho que foi por um bom motivo. E aqui, galera, a gente vai pegar esses caras aqui, trazer pra cá, colocar assim. Todo mundo vem pra cá e você fica até aqui. Beleza? Beleza, né? Com toda a fábrica nova que for saindo agora, a gente vai produzir os novos equipamentos de infantaria. Eu não vou colocar as antigas porque a gente tá torrando muito equipamento de infantaria, tá, galera? Então, tem que prestar muita atenção nisso, tá? Inclusive, eu torrei um monte ali. Por causa do, da missão agora, né? Beleza. Em teoria, esses caras... eles conseguem recuperar um pouco de equipamento conforme eles vão ganhando espaço, né? Mas o que vai matando muito aqui é justamente os avanços, né? Levar o Defense Council, maravilhoso. Vamos descer. E deixa eu olhar uma outra coisa. Subjects. É, daqui a pouco a gente tem que começar a lidar com isso também. Dá um jeito nos subjects ali. Mas beleza, estamos invadindo. Será que eu vou conseguir capitular a França rapidamente, né? Capitular eles não seria uma má ideia, tá, galera? Gosto da ideia de capitular eles, me ajudaria muito. Daria uma certa vantagem estratégica aqui, tá bom? Legal, o equipamento não tá sendo entregue da maneira que nós gostaríamos. Falta um pouco ali de... cara, eu vou fazer o seguinte. Vamos botar só assim. E daí a gente vai ter quantidade de... mas não adianta, né? Melhor colocar assim, meu. Coloca aí, a gente não tem a quantidade que precisa, mas tá quase lá. Mas tá quase lá. Já tá enfrentando aqui problemas, né? Eu não tenho MP. É verdade. Eu não tenho MP. Isso pode ser um problema também. Já precisar de equipamento para as garrisons aqui. Uma coisa muito importante aqui para reinforcement e garrison é onde a gente vai focar nossos equipamentos. Então, acho que isso... tava claro, né? Era isso que a gente tinha que fazer. Agora ficou mais claro ainda. Se tem algum centro importante aqui de entrega de equipamento. Porque a gente tá sofrendo um pouquinho, né? Na real tem, só que ele tá bem protegido ali. Aqui é uma base naval, ok? É mesmo a base naval, ela não tá dando conta de entregar isso? Incrível que pareça, é exatamente isso, galera. Tá muito concentrado nesse centro logístico aqui, tá vendo? Isso aqui é um probleminha, a gente sofre um pouquinho de atrito e tal. Bem ruim. Tudo bem. Deixa eu colocar mais uma fábrica aqui na parte dos trucks, tá? Vê se me ajude. Inclusive, deixa eu tentar comprar borracha. Quem poderia me vender borracha? Brasil? Brasil, me manda um pouco de borracha. Isso aqui a gente vai tirar. Não preciso mais desses caras, né? Beleza. E alumínio aqui também a gente vai normalizar, né? Porque agora a gente já tem o alumínio necessário.
Então voltem fábricas aí, que vocês são importantíssimas pra mim, certo? Mas deixa eu ver o que elas estão fazendo. Estão reparando coisas, construindo fábricas. É mais ou menos isso que a gente precisa mesmo. Legal. Vamos ficar de olho aqui nos equipamentos, galera. Equipamento é um segredo da nossa... do nosso avanço aqui, tá? Como é que tá a nossa decisão? Ué. Por que que... Ué. Era pra ter uma anarquia ali acontecendo, não? What? Não deveria ter? Why? Não entendi. Basic Engine, beleza. A gente já pegou aquilo ali. Pode ir com isso aqui à frente do tempo? Poderia. Daí a gente já enfia a armadura no nosso tanque, né? Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Esses caras conseguem perfurar? Consegue, cara. A maior parte deles conseguem, pelo menos. A maior parte deles consegue. Essa divisão aqui, por exemplo, ela é insanamente poderosa. A maior parte deles consegue. A gente tá com penalidade de supply aqui e tudo mais. Então, complicado, né? As montanhas aqui são bem complicadas pra gente. Mas vamos lá. Não vejo exatamente um lugar aqui. Na real, acabei de ver. Eu gostaria que vocês avançassem aqui, tá? Um de vocês fica aqui atrás. Um de vocês fica aqui e pronto. Avança ali, que aquilo ali é um importante centro pra gente. Descendo aqui nos caças. Eventualmente a gente vai fazer caças também. Legal. Isso aqui é um importante centro de distribuição de supply. A gente precisa dele. Assim que ele ativar, eu acho que fica um pouquinho mais fácil distribuir aqui pra gente, certo? Come on. Vai ativar, não? Come on. Ative. Meu Deus, ele não vai ativar. Ah, ele não quer. Bem que esse aqui também não tá ativando. Pronto. Ativou. E agora a gente tem supply entregue aqui, né? Pra galera. Tem uma galera aqui sofrendo e a gente tá positivo de equipamento. Beleza, galera. Beleza. Positivo de equipamento. Legal. Quer dizer muita coisa. Deixa eu ver como é que tá a União Soviética se segurando ainda. Tranquilo. E a gente tá tentando invadir aqui, mas não tá fácil, né? Seria interessante a gente ganhar esse espaço aqui, né? Seria interessante a gente ganhar esse espaço aqui, tá? Proved military, whatever. Esses fortes, a gente precisa deles? Sinceramente, não. Tem alguma outra coisa que a gente queira? Dockyard, Navy Experience, também não. Tem alguma coisa do outro lado que a gente queira pegar? Não. É, não tem mais nada que realmente nos interesse, tá bom. Então, isso pode nos colocar aqui ou aqui. E nós não estamos fazendo nada disso, então não adianta. Talvez Air Production, Construction Repair, qualquer uma dessas coisas. Ah, pronto. Resistance Suppression. Isso aqui vai diminuir a quantidade de equipamento que a gente tem que colocar na resistência, né? Vamos colocar alguns fighters aqui para serem produzidos. Vou tirar um pouquinho de equipamento aqui. De fábricas, perdão. Vou começar a fazer essa coisa. Como é que a gente está de equipamento de infantaria? Não maravilhoso, não terrível. Ok. Pessoal, pelo amor de Deus, sério. Qual o problema? Pelo amor de Deus, pega isso aí de uma vez por todas. Qual o problema a gente invadir aquele lugar ali? Advanced Medium Tank, legal. Vamos pegar mais motores aqui pra gente melhorar nossos Flame Tanks eventualmente. Beleza. Esse cara deveria estar capitulando, certo? Cadê? Italian Hedge tá quase lá. Cadê a França? Tô cego. Vai do céu. Ah, seu capital é aqui. That's not good. Isso é bem ruim. O fato da sua capital ser ali é bem ruim. Mas tá bom. Só vai. Vamos soltar aqui e deixar as coisas acontecerem, né? O milagre acontecer aqui. Tô sofrendo muito atrito nesse lugar aqui, porque é terrível. Tem um ponto mais próximo. Ah, tem esse aqui também. Quero esse aqui. Eu quero esse aqui. Menos um. Todos os ataques aqui. Vamos tentar ganhar esse posto aqui. Esse posto aqui é bem importante pra gente. Night Vision 1. A Division 2 está muito à frente do tempo.
que eu vou fazer, galera? Eu vou... Na real... Agora, eis a questão, né? São riscos aqui que a gente vai precisar correr. Não, na real, vamos melhorar nossa produção aqui, que eu acho que é melhor. Vou melhorar ainda mais essa produção aqui, que é melhor. Eu ganhei o ponto? Ganhei. Assim que ele estiver entregando supply, vai ser um baita alívio, tá? De entrega de supply nessa região aqui. Mas tá bom. Okay. A galera tá subindo ali, tem bastante supply. Tranquilo, mas a ofensiva mais pesada começou de novo. O Hayek realmente não tá conseguindo segurar a gente, velho. Velho, vocês perderam isso aqui de novo, fala sério. Vocês estão zoando, para de perder isso aqui. Quer dizer, eu não sei se eles realmente perderam aquilo ali, mas... Enfim, para de perder isso aí. Não tenho mais os efeitos de Collective Recovery Efforts. Eu não sei o que era aquilo. Provavelmente era algum bom efeito. A gente não tem mais. Ok. Tá bem de manpower, tá bem de equipamento. A coisa tá um pouquinho melhor agora, né? Você... Peraí, por que vocês não conseguem invadir isso aqui? Qual o problema? Olha aqui, por favor. Thank you. Obrigado. Legal. Agora invadimos ali. Eu poderia continuar empurrando? Não acho que é uma boa ideia. Vou tentar subir nesse lugar aqui. Esse lugar aqui é um pouquinho mais pesado de tirar, né? Gastar um pouquinho mais aqui. Estamos empurrando por enquanto. Carro aqui também. Legal. Esse cara aqui perdeu. Ok. Perfeito. Porque era importante a gente ganhar esse ponto aqui. Porque tem esses cruzamentos de rio aqui. E atacar daqui pra cá não tem cruzamento de rio. Então faz todo sentido atacar ali. Importante a gente atravessar essa ponte aqui de uma vez por todas. Beleza. Vocês todos fiquem aí. Preciso de mais unidades ali, por favor. Ok. Vocês e vocês ataquem aqui. Talvez você e você também. Vamos ganhar mais aquele ponto ali. Perfeito. Vocês fiquem. Legal, né? Perfeito. Acho que agora o restante eles conseguem ir fazendo aqui por conta própria, né? O que me preocupa um pouco. Esses caras deveriam estar tentando vencer cada um desses pontos aqui. Deveriam estar tentando vencer isso aqui. Mas tudo bem. Ok, pessoal, vamos lá. Tá? Como é que a gente tá de equipamento? Faz tempo que eu não olho. A gente tá ótimo de equipamento. Insano, galera. Inclusive, dá pra colocar artilharias lá já, ó. Não dá pra colocar Rocket Artillery ainda, mas artilharias dá. Beleza, ganhamos esses pontos. Vocês ataquem aqui. Vocês aqui. Vocês ajudem a vencer. Vou pegar um desses caras e colocar aqui. Vocês ajudem a vencer isso aqui. Esses caras, menos um, pode atacar aqui. Vou precisar de todo mundo aqui, né? E vocês, menos um, pode atacar aqui. E pode ir pra cá e pra cá. Pronto, ok. Vamos ver se a gente consegue invadir aqui. É, o Hayek não tá conseguindo entregar equipamento aqui direito. Que é bem insano. Vou atacar aqui, avançando de volta. Vocês avancem aqui. Avança aqui. Esse cara pode ir pra cá. Esse cara pode ir pra cá e pra cá. Beleza, você pode ir pra cá e pra cá. Esses caras aqui, menos um, avança aqui. Perfeito, ok. Vou continuar empurrando esses caras. Legal. Ok. A galera subindo. Todo mundo tá saindo daqui, o que não é exatamente bom. Ataca aqui. Vou me atacar aqui. Vou ganhar aquele posto ali de uma vez por todas. Beleza.
os caras chegarem ali. Ataque aqui. Vem pra cá, pra cá. Tá. Beleza. Legal. Acho que dá pra dominar esse lugar aqui com ordens manuais. Beleza, ok. Eles dominarem ali rapidinho. É melhor ganhar esse ponto aqui primeiro, porque daí a gente vai eliminar um monte de unidades. Ok? E agora a gente elimina essas unidades aqui. Unidades eliminadas com sucesso. Agora é só ir pra linha de novo, né, galera? Beleza. Maravilhoso, né? Seria legal ganhar esse posto aqui primeiro. Deixa eu pegar uma unidade e atacar aqui. E vocês ataquem aqui, bem como você ataca aqui. Eu quero ganhar aquela posição ali rapidinho. Mano. Ok, ganhei. Quero ganhar essa posição aqui também rapidinho. Perfeito, ganhei. E mais unidades alemãs cercadas aqui, né, galera? Vamos destruir eles rapidinho. Destruir eles com sucesso. Mais um stack wipezinho aqui, né? Eu tenho a chance de fazer isso aqui. Vou fazer isso aqui também. Aqui e aqui. Vocês ataquem aqui. Você ataca de cá. Esses caras ataquem aqui, por favor. Um desses caras fica pra trás. Eu tenho a chance de fazer isso aqui. Um pouco mais complicado, mas dá. Um pouco mais complicado, mas dá. Perfeito. Unidades cercadas com sucesso. Agora é só eliminadas, né? Os ataques aqui, por favor. Pronto. Um monte de unidades alemãs eliminadas com sucesso. E agora eu tenho duas linhas, né? Como eu estava prevendo, galera. Bom, hora de encerrar, galera. Hora de encerrar, tá bom? Vou encerrar esse episódio. Episódio bem insano, né? Mas a gente já ganhou a França aqui, que é ótimo. E a gente continua no próximo episódio, tá bom? Mais prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aki. Até mais. Tchau, tchau.